É, galera, nesse episódio aqui a gente vai entregar batatinha, hein? Batatinha quando nasce se esparrama pelo chão. Que beleza, hein? Que beleza. É isso aí. Oi, do meu. Ó, essa... Pirados, meu. Elas são pirados, entendeu? É isso que eles são. Ah, não, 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 não. Ah, lá, deixa eu... Não, vou até deixar passar, né? Que você já sabe, né? Vamos deixar passar pra você ver. O que que acontece? A batição lascada. Bora lá fazer a entreguinha marota. Manobra? Não sei do que é. Ah, não, é. O farol fecha bem na hora que eu passo, a culpa é minha. É isso aí, isso aí. A maladrãozãozão. Eu acho que esses caras aí é tudo parente do Dória, viu? Eu acho. Só quer dinheiro, só. Só grana, só bufunfa. É isso que eles querem. É. É isso mesmo. Vocês não acham, não? Eu acho. Nossa, é 400 km daqui o negócio? Pensei que era aqui pertinho, rapaz. Fazer a entregazinha. É, fio. As batatinhas explodindo aí. Faço não. Puxa, arrumei meu caminhão? Ah, arrumei sim. Ah, tá zero bala. Aí é bom, hein? Aí é bom, hein? Caminhãozinho. Caminhãozinho tá. Tá como? Caminhãozinho tá daquele jeito lá, rapaz. Nossa, essas velocidades me irritam, velho. Os cara não querem andar, os caras querem. Sei lá o que os caras querem, velho. 40 por hora? Quem que anda em 40 por hora? Se você descer do caminhão e sair correndo, você anda mais rápido, né? 40 por hora. Esses caras tá de brincadeira. Tá de brincadeira. É. Temos que ver pelo bom lado que a batata, né? É um equipamento que é. Equipamento é fogo, né? Um produto que é mais duro, né? Então, as batidinhas aí do dia a dia, né? Já dá uma, né? Chega inteira, né? Pelo menos isso, né? Também depende da batida, né? Vai que a gente encontra um avião parado aí, enfia o caminhão no avião, né? Aí é. Complicado. Ou então a gente encontra uma Lamborghini a milhão, né? Deixa eu ver que hora que os caras querem que entrega essa carniça aí. Aí bateu. Nossa! Olha o carro como veio. Rapaz, o cara. Ixi, o cara tomou uma. O cara tomou uma. Vixe, rapaz, o carro do cara voou longe. Cara tomou uma carretada na cabeça ali que perdeu até o rumo. O carro dele já vai lá pra oficina lá do Juarez lá. Ixi, vai ter que fazer. Ih, vai gastar uma grana, viu? O Juarez é ladrão, né? Então, já viu, né? Já viu como que é. Não vamos contar pro Juarez que eu falei que ele é ladrão, senão ele vai cobrar o dobro de mim, hein, rapaz. Aí já viu, né? A grana já tá difícil, ainda o cara cobrar em dobro. Aí lascou. A minha tá pesada, hein? Tá pesadinha. Vocês conseguem ver aquele negócio azul lá? O que será que é lá? Tipo uma torre? Será, né? Pode ser que seja uma torre, né? Torrezinha.
pessoal vai lá para usar aqueles binóculos, ver a lua, ver essas coisas aí. Deve ser isso mesmo, né? Negocinho legal. Interessante. Passando aqui na plantação de girassol. Vários caminhão hoje, hein? As entrega tá que tá. É, pode ser um planetário, é verdade. Torre de planetário, né? Pode ser. Pra ver os planetas. Será que a gente consegue ver o Urano de lá? Será? Acho que não, né? Não dá não, né? Será que dá pra ver Marte? Os ETzão lá? Deve ser legal, hein? Ver os ET Valdo. Eita, lasqueira, olha a placa do nada. Do nada. Ó. Olha por que acontece esse acidente, ó. Do nada. O cara mete as placonas aí, ó. Aí já viu, né? Você vai. Toda alegrão, é, vou passar. É, vai passar sim, vai. Vai passar e a batata vai tombar, isso sim. Olha lá, de novo, ó. O que eu faço? Olha lá pra mim. É só acidente nessa via, meu. Olha. O caminhão bateu, tombou, girou, sei lá. É só acidente, meu. Você começa aí, é acidente do começo ao fim. Não tem jeito não. Consegui mais 8 mil nessa. Quanto que eles vão pagar nessa daqui? 11 mil? É. Essa entrega aqui já vale a pena. Essa entregazinha aqui vai ser show, hein? Correria, correria. E aí, David, fazendo muita entrega lá naqueles caminhão lá da terra lá? Esse trator doido lá. Eita lasqueira. Ixi. Ó o cara. Vai pra lá, jacaré. Vai fechar a mãe. Já buzinei pra ele, hã? Folgado. Caminhão verde é. Bonita essa cor aí, verde, hein? Aí. Chique no último. Rapaz. A descida acho que passa, hein? Ó. Olha lá, já tá 9,3. O negócio é pesado, mano. Falei que na descida passava? Descida passa. 22 toneladas de batata é muita coisa, mano. Cardiff. Que dá uma reduzida aqui. Aí vamos embora agora, hein? Tá bem que o dia hoje tá bonito. Tá bom pra fazer aquelas entregas monstruna. Cambridge. Logo mais. A gente tem que entregar lá em Postpage. Batatinha aí, hóspede. É hóspede. Quebrou os carros ali, hein? Dois carrinhos ali. Olha
Aqui já é outro tipo de pista, né? Mais esbranquiçada, não sei. A não ser porque tá desse jeito aí, essa pista aí. Será que é areia, alguma coisa assim? Pode ser, né? O que vocês acham aí? Deixa aí nos comentários aí do vídeo aí. O que vocês acham que caiu? Estrada meio esburacada essa daqui, ó. Tem tipo uns remendos no canto dela, ó. E vocês conseguem ver aí? Dá pra ver pelo espelho. É, ali do lado dá pra ver também. É tipo uns remendos, né? Uns negócios meio diferente. Coisa estranha. Esse dona, filho, o negócio vai estralando, ó. Pesado, né? Acho que é 20 toneladas? 22 toneladas, é muita coisa. Batata pra comer a terra, hein? 22 toneladas, pensou? É batata pra dedéu. Olha as usinas eólicas ali, ó. Só produzindo energia. Acho que hoje não vai chover, não. Busão bem na frente, meu. Aí lasca, hein? Acelera aí, busão. Pegar uma descida, atropela ele. O caminhão tá pesado demais. Ó, descida, ó. Ó como vai pegar velocidade, quer ver? Passar nos 90 brincando. Aí já ficou reto, já dá uma. Esse é um ônibus? É um ônibus. Ai, ai, ai. Tô até medo de descida, filho. As descidas é. Vai até soltar do acelerador, ó. Vai embora, ó. Descida? Ixi. Vai que vai. Olha o Fiestinha vermelhinho ali, bonitinho, rapaz. Carrinho bom. Estamos chegando já no destino, hein? Um pós-pad. Nem sei onde que é isso. Deve ser, acho que alguma fazenda. Acredito que esse pós-pad aí deve ser alguma fazenda que tem aí. Bem possível que seja isso mesmo. Eu nem sei onde que é, mas eu acho que é uma fazendinha, né? Pegar batata? Deve ser alguma fazenda, né? Que né, geralmente pega, né? 22 toneladas de batata é coisa, hein? Isso? É muita coisa. Deixa eu já manter aqui pro lado direito. Eu já vou descer aqui. Até dar uma reduzidinha aqui, ó, porque descida é. Aí, pá, deu certo. Importante que deu certo, né? Importante é que importa, né? Chegando em Londres, ó. Não sabia que era em Londres, não. Tá de bonito, hein? Muito bonito.
Chegamos. Posped. Ah, o nome da empresa é Posped. Entendi agora. Acabamos de fazer a entrega aqui em Londres, na empresa Posped, carga de batatas, hein? Se vocês gostaram, deixem aquele gostei. Se você ainda não é inscrito aí no canal, se inscreva e ative o sininho para as próximas notificações. E até o próximo vídeo. Um abraço aí do Legão.